Fala galera da internet, do YouTube, eu sou o Rafa Nicolás, fã de vídeo, está começando mais um vídeo de Undertale. Vamos lá, tem aqui pra baixo. Tem esse carinha aqui. Provavelmente acho que deve ser pra voltar. Acho que deve ser pra voltar. Voltar no caso, né? Vamos aqui nesse lápis. Vamos ver aqui. Tem uma esteira aqui. Ih, eu tô sendo monitorado. Ih, não dá pra passar. É você? Está escuro demais para enxergar as paredes. Ah tá, não posso ver nada porque tá muito escuro. Então vamos. Opa! Tem um bichinho ali, ó. Eita! Ai, meu Deus! Eu não pensei que você ia chegar tão rápido. Eu não tomei banho e nem me vesti. Tá tudo uma bagunça e. Oi, eu sou a doutora Alphys, sou a cientista real do Asgore. Mas eu não sou um dos caras maus. Na verdade, desde que você saiu das ruínas, estive observando sua jornada através do meu computador. Suas batalhas, suas amizades, tudinho. Originalmente era para eu te deter, era para eu deter você, mas assistir uma pessoa em uma tela realmente faz você torcer por ela. Então, agora eu quero te ajudar. Usando meu conhecimento, eu posso te guiar por Terra Quente. Sei um caminho direto para o castelo de Asgore, sem problemas. Bem, na verdade, só há um pequeno probleminha. Há muito tempo, eu criei um robô chamado Metaton. Originalmente, eu construí para ser um robô de entretenimento. Tipo, uma estrela de TV, só que robótica e tal. Enfim, tempo atrás eu decidi torná-lo mais útil. Sabe, só alguns pequenos ajustes práticos. Tipo, habilidades de combate anti-humanos. Não, você não fez isso. É claro, quando te vi se aproximando, imediatamente decidi, tenho que remover essas habilidades. Mas eu posso ter cometido um pequeno errinho quando estava trabalhando nele. Agora ele é uma máquina assassina implacável com sede por sangue humano. Mas, se tudo der certo, talvez nem encontremos ele. Beleza, então vamos partir logo. Hã? Você ouviu alguma coisa? Eu acho que eu tô ouvindo sim. Ou não? Puta merda. Oh yes! Bem-vindos, belezuras! Acredito. É ele? Puta que pariu. Ao quiz show de hoje. Minha nossa, já posso ver que esse será um ótimo show. Todos deem uma salva de palmas para nosso magnífico participante. Porra, é essa? Nunca jogou antes, meu lindo? Sem problemas, é simples. Só há uma regra. Responda corretamente. Ou você morre. Puta que pariu. Metaton ataca. Agir. Chorar. Interromper a coisa é contra as regras. Vamos começar com uma fácil. Qual o prêmio por responder corretamente? Piedade, ouro, carro novo. Mais perguntas. Puta que pariu. Certo, parece que você entende. Ok, vamos ver. Aqui está seu fabuloso prêmio. Qual o nome inteiro do rei? Acho que é fácil. Que isso que é fácil? Lorde Fofão. Doutor Amizade Molenga. Puta que pariu. Correto, que resposta magnífica. Ok. Vamos ver. Já basta de você, vamos falar de mim. Ah, não, de você não. De que são feitos o. Metal e magia. Com certeza, metal e magia. Fácil demais para você. Beleza, não errei nenhuma. O quiz continua. Interromper a contra-regra. Mais uma fácil para você. Ok, vamos lá. Dois trens, trens A e trem B, saem simultaneamente do ponto A para o ponto B, portão. Ah, não vai dar tempo. Eu vou chutar letra D.
Caralho, você entendeu a cagada? O Kuishou continua. Metatron. Vou chorar. Beleza. Só posso chorar, né, pelo bicho. Não conte com sua vitória. Quantas moscas há nesse vidro? Puta que pariu. Sei lá, 55? 55? Completamente, inubitamente errado. Puta que pariu. Nossa, ele tirou 10 de dano de mim? Eu vou checar ele depois. Interrompei a contra as regras. Vamos jogar o jogo da memória. Que monstro é esse? Bem, seria o Froggit, né? Mas... ele tá pela metade. Metatron. Não! Puta que pariu! Era o Metatron, viu? O Kuishou continua. Puta que pariu. Metatron chorar. Interromper é contra as regras. Mas pode me acertar. Pode acertar na próxima? Você beijaria um fantasma? É claro, é claro, é claro. Como assim, cara? O Kuishou continua. Interromper é contra as regras. Aqui vai uma simples. Quantas letras no nome do Metatron? Ah, para com isso! Pô, gente! Pô, ah, o Kuishou continua. Hora de fazer... hora de trazer artilharia pesada. Puta que pariu. No jogo de simulação de encontro de super gatinhos, qual a comida, por favor? Oh, meu 4, 4... Alpes, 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 Alpes. Você não está ajudando nossos participantes, tá? Oh, devia ter me contado. Vou fazer uma pergunta. A qual você certamente saberá a resposta. Por que Dr. Alpes tem uma... ah, essa aqui eu sei. Andaine, né? Que Andaine falava dela? Andaine falava dela quando a gente estava lutando. Viu, Alpes? Eu te disse. Eu que era óbvio. Ela tá... até o humano já notou... sim, ela rabisca o nome dela nas margens de suas anotações. Ela nomeia variações de programação com o nome dela. Ela até escreve histórias delas juntas. Compartilhando uma vida doméstica. Probabilidade de queda 101%. Margem de erro 1%. Ora, ora, ora. Com a doutora Zalf te ajudando, o show não tem intenção dramática. Não podemos continuar assim, mas... mas... esse foi só o primeiro episódio. A seguir, mais drama, mais romance, mais carnificina. Até a próxima, queridos. Ele sai voando. Meu Deus, eu fiquei com dor de vida, velho. Tá, né? Isso foi certamente diferente. Ok, passamos por ele agora sim. É um saco de comida de cachorro. Está cheio de está cheio pela comida, pela metade, aliás. Não há nada além de miojo e refris nessa geladeira. Levaram um pacote de miojo? Sim. Obteve miojo instantâneo. E eu vou comer o miojo. Espera, espera. Espera, espera. Tem que fazer a voz dela. Deixa eu te dar um... deixa eu te dar meu número de telefone. Então, talvez, se precisar de ajuda, eu poderia... oh! Onde achou esse celular? Ele é ancião. Ele nem pode mandar ou receber mensagem. Espera um pouco. Por favor. Aqui. Eu fiz um upgrade nele pra você. Ele tem SMS, sistemas de item e também um chaveiro. Eu até te registrei na rede social no... é, no primeiro do... no número 1 do subsolo. Agora somos oficialmente amigos. Hehehe. Hehehe. Tenho que ir ao banheiro. Beleza, então tô registrado aqui. Tem um... é uma boneca desgastada de uma garota humana com orelhas de gato. É um computador. Está acessando algum tipo de quebra-cabeça em Nevada. Parecem anotações para algo, mas estão escritas em garranchos ilegíveis. Parece um guia de um jogo ou... é um lixinho, um lixinho. Até que é bem fofo. Tudo bem. A esteira não dá pra passar. Eu posso vir pra cá. Isso aqui é... é uma placa de banheiro.
Olha a perninha da Alphys ali, ó. Pés amarelos inquietos são visíveis atrás da porta. Dá pra ver de novo? É a mesma coisa que eu tava falando. Dá pra passar por aqui ainda? Dá? Vamos ver. Livros científicos parecem muito empoeirados. Todos esses livros se chamam História dos Humanos. Ler um? Não ler. Vamos ler um, o que eles acham, né? Você abre um livro. É um mangá de um robô gigante lutando contra uma linda princesa alienígena. Isso não te parece muito correto? É meio esquisito mesmo. Fitas e DVD de vários desenhos. Estão todos intitulados História Humana. Todos esses livros se chamam História dos Humanos. Ler um, vou ler um de novo. Você abre um livro. É uma história em quadrinhos. Duas mestre cucas seminuas estão atirando panquecas energéticas uma na outra. Isso não te parece muito correto? Todos esses livros se chamam História dos Humanos. Ler um. Você abre um livro. É uma história em quadrinhos. Um androide feioso está correndo para a escola com uma torrada em sua boca. Ele deve estar atrasado. Isso não te parece muito correto? Gosma rosa pinga dessa máquina estranha. É, rosa mesmo. Tá. Parece uma máquina de planta, né? Sei lá o que é aquilo. Parece ser a mesa de trabalho da Alphys. Está empoeirada. O armário está cheio de jalecos brancos e brancos sujos. É o único e um único vestido limpo. Há cartas de muitos monstros aqui. Froggit, Snow, Doggo, cartas. Nenhuma delas foi aberta. É um abajur com o um desenho de um peixe rosa. Não há lâmpada. Uma invenção incrível. Quando não está em uso, está na. Está. Esta cama se transforma em um cubo fácil de desenhar. É um pôster promocional de debut de Metatron na TV. Na aba está escrito: obrigado por fazer meus sonhos se tornarem realidade. Ok, então a gente já deu uma visitada aqui, uma familiarizada aqui no ambiente da Alphys. Vamos ver o que tem pra cá. Ah, aqui eu saio do labirinto. Espera aí, vamos ver o que tem esse buraco aqui onde o Metatron veio. Ah, não dá pra passar. O espaço atrás da parede só tem poucos metros de comprimento. Ah, não dá pra passar então. Então é por lá mesmo. Por aqui mesmo. Vamos sair do. Alphys atualizou o status. Acabei de perceber que eu perdi a luta da Undyne com o humano. Perdeu mesmo, velho. Foi difícil, mano. Alphys atualizou o status. Bem, eu sei que ela é invencível. Vou perguntar pra ela depois. Tá bom. Tá bom, Alphys atualizou o status. Por enquanto, eu tenho que ligar pro humano e guiá-la. Ela tá feliz da vida, né? Porque. Então mudou o cenário agora, né? Aí já passou por neve, já passou por água. Agora a gente estamos nos. Opa! Vulcan saltita dentro. Agora os mortos são de fogo, né? Tá, não dá pra poupar ele ainda. Eu tenho que agir primeiro. Ai. Oi. Agir, criticar, abraçar, encorajar. Vamos encorajar ele. Você disse ao burro que ele está fazendo um ótimo trabalho. Seus ataques melhoram. Ah, faz meu melhor. Ficar aqui em cima. Acho que eu não estou mudando aqui, né? Perfeito. Opa, maravilha. Foi fácil. Ainda ganhei ouro. Ah, sim, deixa eu me curar. Eu ia me curar, né? Nem me curei, porque eu tô com 2 de vida, se não me engano. Olha lá, tô com 2 de HP. Puta merda. Vamos usar miojo instantâneo. Você comeu miojo instantâneo e você cobrou 15 de HP. Maravilha. Eu ia falar, maravilha. E essa música, mano? Enigmática. Alphys atualizou o status. Daqui 1 minuto eu ligo. Ok, Alphys, ok. Ok, isso aqui parece ser um. Tem pra voltar, por que que eu voltaria? É, de repente a gente precisa voltar mesmo. Vamos lá. Vamos salvar, óbvio. O som distinto de vapor e engrenagens te enche de determinação. Salvar. Caralho, quase 300 minutos de jogo. Alphys atualizou o status. Eu odeio falar no telefone. Eu não quero fazer isso. O que que significa me falou mesmo? Eu não lembro.
Oi? Sundervião entra no caminho, não de propósito ou algo assim. What the fuck? Flertar, aproximar, vamos flertar. Você diz a Tussu Sundervião que suas asinhas são fofas. Hã? Seu bobo. Ok. Ah, você ainda me bateu, cara? Não acredito nisso. Sai da minha frente, ok? Você que entrou na minha frente, pra falar a verdade. Eu vou ficar aqui no cantinho. Perfeito. Flertar. Você diz a Sundervião que aprecia seu rosto em filmes e livros. Hã? Seu bobo, ok. Vou ficar aqui desse aí. Nossa, quase que me acerta. Ele tá soltando mísseis, né? Vamos aproximar. Você chega perto de Sundervião, mas não muito perto. Hã? Humano? Puta merda. Vamos checar ele. Sundervião, 25 de ataque, 25 de defesa. Parece rude, mas gosta de você secretamente? WTF, por que eu ia gostar de você? Sei não, cara. Foi a caixa de diálogo aqui que falou pra mim que você gostava de mim, velho. Então. Flertar. Caramba, ele não deixa eu poupar ele. Você diz a Sundervião que aprecia seu gosto em filmes e livros. Seu rosto. Porra! Ah, vou fugir, gente. Ixi, não dá pra passar aqui não, ó. Alves atualizou o status. Oh my god, retardatário. Oh my god, eu tô com. Oh meu Deus, eu tô com minha amiga. Com minha garra no último dígito faz uns 5 minutos. Oh meu Deus, eu acho que eu vou tentar. Vou tentar, vou ligar de uma vez. Ela tá com vergonha de ligar pra mim. Toca, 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 clique. Seja lá quem estava ligando, desligou antes que você atendesse. Ok, posso vir pra cá. Trim! Oi! Então, os lasers azuis. Quer dizer, Alphys aqui, oi. Os lasers azuis não vão te ferir se você não se mexer. Os lasers laranja. Você tem que estar se movendo. E eles não vão se mexer através deles. Tchau. Ok. Alf atualizou status. Oh meu Deus, eu consegui! Tremi assim desde que. Não tremi assim desde que a Andaine me ligou para perguntar do clima. Ok, aqui eu tenho que me mexer então, né? Alf atualizou o status. Pera, aqui embaixo não tem clima porque ela me ligou. Esse aqui vai ser mais difícil do que eu imaginava. What? Ah! Até que não é tão difícil assim. Mas tinha um caminho lá pra baixo, eu não passei, né? Alphys atualizou o status. Ai meu Deus, eu esqueci de falar pra onde tem que ir. Selfie perfeita de mim agora. É um gif de um lixinho coberto de enfeitinhos rosas, cheio de glitter. Trim! Alphys aqui. A porta do norte ficará trancada até que você resolva os quebra-cabeças para esquerda e direita. Eu acho que você devia ir para a direita primeiro. Clique. Ok. Para a direita primeiro? Então vamos lá. Ah, não, errei. Calma aí. Beleza, para a direita primeiro, ela falou. Alphys atualizou o status. Será que ia ser chato se eu explicasse o quebra-cabeça? Não, deixa quieto, deixa eu falar com esse pessoal aqui. Metatom? Sim, ele é o ídolo mais popular do subsolo. O fã-clube dele deve ter ao menos duas, não, três dúzias de membros. O caminho está bloqueado. Então tive tempo de assistir o programa do Metatom hoje. Os efeitos especiais foram impressionantes. O humano parecia até real. Ele não acredita. Ok, esse aqui é o quebra-cabeça, né?
O que eu tenho que fazer, na real? Ah, dá pra mexer aqui. Mas eu acho que... Parabéns! Consegui? O que tá escrito aqui? Atire na nave inimiga, mexa as caixas para completar sua missão. Já fiz isso, consegui. E você? Uau, você conseguiu. Estou impressionado. Você deve ser um nerdão. Passei, então. Agora vamos do outro lado, vamos lá. Foi fácil aqui, hein? Pera aí. Beleza, agora desse lado. Trim! Ralph, aqui. Aquele laser azul parece completamente intransitável. Mas, como uma cientista real, tenho algumas cartas em minha manga. Eu vou hackear o núcleo dos lasers do local e desativá-lo. Clique! Haha, garoto, tá, tem uma hacker do. Portugal aqui dizendo pra caralho. Tem uma hacker do meu lado, fica mais fácil, tá vendo? Finalmente alguém desligou aquele laser. Agora que estamos livres, bom, acho que vamos continuar moscando aqui. Nós estava de boa quando de repente um monte de quebra-cabeça foi reativado. Isso é um problemão. Que da hora. Eles têm que dar aula vaga por causa disso. Ah, são estudantes, né? Estudantes monstro. Ok, vamos dar uma lida aqui antes, que eu não li da outra vez, né? Atire na nave inimiga, mexa as caixas para completar a sua. Ah, isso aqui é a mesma coisa que o outro. Calma aí. Como é que eu vou fazer isso? Ah, tá, eu só tenho duas. Só posso atirar duas vezes, né? Aqueles dois tracinhos vermelhos. Como é que eu vou fazer isso? Opa! Um, dois. Ah, não, tem que deixar só um quadradinho. Ah, já sei. Aqui. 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 Não. Peraí. Peraí, tá quase. Ou não, peraí. Não, velho. Tá aí, consegui! Haha, garoto! Olha aí, ó. Parabéns! Consegui! Beleza! Até que não foi tão difícil, não, hein? Beleza, agora vem pra cá. Ah, merda, peraí, eu errei. Perfeito! Yes! Mas tinha aquele caminho pra baixo que eu não fui, né? Será que eu deixei passar alguma coisa? Deixa nos comentários aí, se tiver que voltar. Alphys atualizou o status. Que seja, vou explicar de uma vez. Explica aí então. Trim! Acho. Ei! Sobre aqueles quebra-cabeças embaixo. Eles são um pouco difíceis de explicar, mas. Você já resolveu eles? Você já resolveu eles? Legal! Clique! Ah, ela me explicou do quebra-cabeça, mano. Perfeito! Eu não sei se eu tô chegando no final do jogo, galera, mas. Trim! Ei, está meio escuro aí, não está? Não se preocupe. Eu vou hackear o sistema de luz e clarear tudo. Ho, olha aí, ó. Oh, não! Oh, yes! Puta merda. Bem-vindos, belezuras, ao programa culinário mais top do subsolo. Cozinhando com um robô assassino. Pré-aqueçam os seus fogões, porque hoje temos uma receita muito especial para vocês. Hoje faremos um bolo. Meu lindo assistente juntará os ingredientes. Todo mundo, uma salva de palmas. Esse rebu é. Ai. Precisaremos de açúcar, leite e ovos. Vai fundo, garoto.
Ah, eu tenho que pegar leite, açúcar e ovo. Mas eu vou fazer o seguinte, vamos deixar isso pro próximo vídeo, né? É, eu tô fazendo vídeos compridos das duas séries do canal, né? Do Undertale e do Life Strange. É, vocês não comentam muito, né? Mas se vocês não estivessem gostando, vocês iam comentar, né? Ah, tá muito grande. Mas eu vou deixar o vídeo um pouquinho curto, né? Que, não sei, dessa vez, né? Comenta o que vocês acham. Se vocês querem que eu continue com um vídeo assim de 40, 50 minutos, uma hora, né? Pelo menos aqui do Undertale, né? Porque do Life Strange realmente não. Acho que vai ser difícil fazer um vídeo curto lá, porque. Mas enfim. Muito obrigado por você que assistiu. Comenta o que vocês acharam. Comenta se eu deixei passar alguma coisa nesse vídeo. E é isso. No próximo vídeo a gente continua aqui no programa de televisão da culinária com o robô assassino. Muito obrigado a todo mundo que assistiu. A gente se vê no próximo vídeo. Deixa seu like se você gostou. Valeu, falou. Fui.